Sejam bem-vindos ao nosso programa Quem Sabe Soma e Ganha. No sábado podes ganhar um tablet. Só tens que ligar e responder corretamente às perguntas do dia através dos números 646-2008 e 646-2011. Quem fizer mais chamadas ao longo da semana ganhará um kit. E vale lembrar que as respostas só são válidas através das chamadas. Vamos às perguntas de hoje. Primeira, qual é o estilo musical do cantor Dynamo? Segunda pergunta, em qual esporte são usadas as mãos para fazer golo? Quanto mais chamadas fizerem e responderem corretamente às questões, mais chances têm de ganhar o tablet. Repita as perguntas. Primeira, qual é o estilo musical do cantor Dynamo? Segunda pergunta, em qual esporte são usadas as mãos para fazer golo? Estamos à vossa espera pelos números de telefone. Chamem e respondem, porque a sorte estará mesmo do vosso lado. Fiquem bem.